Depoimento do Dr. João Saad para o acervo do Museu da Televisão, no dia 18 de maio de 1998. Seu nome? João Jorge Saad. Fale-nos, por favor, sobre sua ascendência, avós, pais. Meus avós eram árabes, da parte de mamãe e da parte de papai. Papai era árabe, um belo homem, um belo sujeito, um grande amigo. Mamãe, outra, mamãe era brasileira, nasceu aqui. Tive uma convivência, uma vivência com eles muito bonita, uma infância muito gostosa. Papai veio da Síria em 1910 com uma libra esterlina no bolso, desembarcou no Porto de Santos sem saber falar uma palavra de português. E embarcou para Monte Azul. Naquele tempo era um sertão, uma floresta. Morava lá um tio dele que tinha vindo antes do que ele. Por favor, local e data do seu nascimento. Monte Azul. Foi E lá que eu nasci. a data? Foi 22 de julho de 1919. Quer dizer, quando você estiver passando esse tempo, eu devo estar completando 70, puxa, 79 anos, vida. É muita coisa. Está na hora de sair e deixar o lugar para os outros. Irmãos, tem. Quatro irmãos, muito queridos, mais uma irmã de estimação, essa foi embora. Mas fora como se fosse uma irmã legítima. Meus quatro irmãos estão vivos, estão bem, somos muito amigos. Nos reunimos todas as quartas-feiras num jantar na minha casa. Meus irmãos, meus filhos, meus sobrinhos. É um hábito que eu aprendi de papai. E isso tornou a nossa família unida e tornou a minha família unida. A sua infância foi em São Paulo? Minha infância foi em São Paulo. Eu vim pequeno de Monte Azul, eu vim com 4, 5 anos. Foi lá que eu nasci, mas papai, logo depois da guerra, em 1924, por aí, ele já mudou-se para São Paulo. Trouxe todos os irmãos que ele deixou lá em Damasco. O pai, a mãe não estava mais, mas eram mais 8 irmãos. Seus primeiros estudos foram em São Paulo? Foram em São Paulo e eu não era lá um grande aluno. Eu, cada ano, não sei se isso vai ser um bom testemunho para meus netos, mas eu, cada ano, estava num colégio. Eu realmente até hoje não sei por quê. Quer dizer que o diretor chamava meu pai e pedia que transferisse para um outro colégio. Garoto levado. Diziam, né? Mas eu creio que não. Não vai mais perseguição, vida. E a continuação dos seus estudos? Porque você Continuou. chegou até a faculdade de Direito? Continuou. Continuou até eu estar no último ano de ginásio. Quando eu tinha que fazer a inscrição, como é de hábito, e papai estava pronto para me levar, com muito gosto da parte dele, eu disse: papai, não vou não. Não vou. Mas por quê? Eu não quero mais estudar, não quero viver mais as suas custas. Quero trabalhar. E os meus colegas, meus amigos, meus companheiros vão ter que estudar, vão ter que levar anos, terminar o ginásio, fazer o preparatório que tinha, vestibular, e passar para a faculdade. E aí começar a vida. Eu não, eu já quero. Eu quero ser independente já. Então, com 16 anos, 15, 16 anos, eu saí, deixei de estudar e fui trabalhar.
Foi trabalhar em quê? Fui trabalhar na casa que papai tinha, papai com seus irmãos. Era uma loja de atacado comercial, de tecidos, na rua 25 de Março. E aquela rua, naquele tempo, vida, ela era a que abastecia o interior de São Paulo e todo o Brasil. Naquele tempo não tinha sistema de roupa feita, camisa, calça, cueca, terno, calças principalmente. Então aquilo você vendia em metro e esse interior brasileiro comprava e a mulher fazia. E papai tinha uma loja e eu resolvi então sair viajando representando a casa. Foi uma bela oportunidade, foi uma bela fase da minha vida em que eu saí por esse interior afora em 1937, 38, quando todas as estradas eram de terra, um bom outro de macadame, asfalto, nada, e eram estradas ruins, que numa época de seca como agora era um poeirão danado, cada buraco enorme, e no tempo das águas você encalhava. E eu vivia com uma enxada amarrada no para-choque do meu carro para desencalhar. Quando eu corria de desencalhar, né, nos lamaçais, comecei pelo estado de Minas, pelo sul de Minas. Conheci o Paraná, conheci Santa Catarina. Todo aquele desconforto, aquela chuva, aqueles buracos, aquelas cidades pequenas, hotéis pequeninos, não eram nada para mim, era um prazer enorme estar viajando, estar conhecendo novas cidades, novas pessoas. Quando encontrava colegas meus que choravam porque estavam longe de casa, tinha que passar o domingo, sábado, eu era solteiro, era garoto, eu adorava, eu viajava, tinha aquele desconforto, para mim era um pequeno detalhe. Lembra-se do primeiro salário e o que fez com ele? Não me lembro. Eu tive sorte, eu quando comecei a viajar, eu trabalhava muito também, eu era maníaco. Enquanto um colega meu levava 60 dias para fazer uma zona, uma região, eu levava 8 dias, eu estava de carro, era rápido, não parava. E só parava numa ou outra casa quando ela me dava prazer, quando a pessoa que estava lá era amiga minha. Então eu voltava mais tarde para fazer uma visita. Mas minha vida era viajar, era trocar de cidade, trocar de ambiente, trocar de pessoas. Eu ganhava bem. Nossa Senhora, aquilo que eu tinha previsto com meu pai, que eu disse para ele, eu quero ganhar, não quero ser empregado, não quero viver de mesada. Senão eu estaria pedindo para meu pai, né, durante muitos anos, dinheiro para cigarro, para gasolina, para namorar. E eu já tinha. Eu já era um garoto que estava bem. Trabalhei bastante. Fiz muitas amizades por esse Brasil lá fora. Fiz amizades bonitas, sérias, sinceras. Tive uma camaradagem, uma confiança. Gozei de uma confiança e dei também minha confiança em crédito para um mundão de gente. Muita gente que estabeleceu-se, que estava começando, cresceram. Logo depois veio a guerra e a guerra foi quando começou a inflação no Brasil. Foi uma inflação violenta e obrigatória. Quer dizer, subia tudo todo dia, subia tudo toda semana. E o Brasil foi se transformando, o Brasil foi exportando, o Brasil foi tendo dinheiro em caixa, que nós não podíamos fazer nada porque era uma guerra mundial, não podíamos sair dos nossos limites. Nós vimos, e eu com esses meus amigos, com esses meus clientes desse interior todo, e que se espantavam com essas mudanças de preço, dizia, esse mesmo pode comprar, porque vai ser assim, mudou. E quem não o fez? Quem ficou fazendo o cálculo e perguntando muito justamente por quê?
essas altas violentas. Não compro. E quem não comprou ficou para trás. Né? Uma coisa que acontece praticamente até hoje. E a inflação não parou no Brasil. Parou no mundo, parou em diversos países. Agora, há pouco tempo, o nosso Fernando Henrique deu uma brecada nessa inflação. Mas está lutando como um danado para mantê-la. Novamente, voltou à faculdade. Depois, eu... Isso é uma história longa, você quer ver? Depois terminei o ginásio, que eu precisava terminar o ginásio. Veio a guerra, eu podia ser convocado, então eu quis, ao ser convocado, não ir como soldado para a Europa. Era muito desconforto, eu estava mal acostumado, né? Tinha carro, tinha tudo, trocava de cidade. Então fiz meu brevê de aviador, tirei meu brevê de piloto e me apresentei para ir para os Estados Unidos. Já que era para ir, preferi ir um jeito mais confortável. E num país adiantado. Como eu não tinha o ginásio completo, eu tive que fazê-lo em poucas semanas. Fui prestar exame num colégio. Num colégio em Tatuí, um colégio de Estado. Rigorosíssimo. Passei, fiquei com o título. E depois, uma coisa curiosa, na hora de eu fazer um exame simples, perfuntório, um exame só para constar, no consulado americano, que estava encantado de me oferecer, eu paguei todo o meu curso de piloto, e apareceu umas perguntas simples. E eu me lembro de um incidente que houve lá comigo. Ele perguntou o que era flag. Eu, no momento, não me lembrei. Confundi com leg, que era perna. Falei que era perna. Nossa Senhora, levantou um oficial brasileiro que não tinha nada a ver com a minha vida, com a minha viagem, com as minhas pretensões. E passou uma descompostura. Como é que eu queria defender o Brasil? Eu não sabia o que era a bandeira. Tenente, estou indo por minha conta, tudo isso. Eu não tenho obrigação de saber inglês em português, eu sei. Quando chegar lá, eu aprendo. Aí, quer saber de uma coisa? Tanto esforço por levar um pito desse aí, assim. Não vou para a guerra, não vou coisa nenhuma. Vamos tomar banho, eu vou voltar a trabalhar, vou ganhar dinheiro. Vou tocar minha vida. E toquei minha vida, a guerra acabou. O Brasil começou a prosperar, São Paulo principalmente, porque São Paulo tinha um começo de estradas de rodagem e desenvolveu. Logo depois eu me casei. Me casei com uma mulher admirável, uma moça fantástica, que me deixou há pouco mais de ano e cuja falta eu sinto todo dia e toda hora. O nome dela? Maria Helena de Barros Sade. Era a filha do doutor Ademar de Barros e dona Leonor de Barros, que eram políticos tradicionais. Logo depois ele tornou-se governador. E logo depois eu me casei também e vim tocar minha vida. Mas ainda quero saber, voltou à faculdade de Direito? Eu chego lá. Eu estou contando para você a história de um homem com idade. Já te falei, nasci em 19, eu tenho muita coisa. Né? São quase 80 anos, aí eu estou te contando coisas de 50 anos, né? de vida. Onde nós vamos entrar agora na parte de comunicação, que é onde você vai me fazer as perguntas. E eu tinha o meu serviço, a loja do meu pai, estava bem, meu sogro era governador, e ele... Eu visitava com muita camaradagem, mas não tinha nada de com ele. Me perguntou se precisava de alguma coisa, algum emprego. Não, não preciso. Algum... Entrar em algum... Não.
E um belo dia ele me chamou. Disse, olha, João, eu comprei uma rádio, eu sou candidato a presidente da República. Eu comprei uma rádio, a Rádio Bandeirantes. Tempo. E essas rádios não tinham, o equipamento deles era antigo, era de antes da... E nós começamos a fazer uma rádio com esporte.
onde eu trouxe um Bruno Sobrinho e depois um Edson Leite, que foram dois gigantes na locução do esporte. E ela já tinha, então, alcance. Mas era uma estação pequena, perto das outras que estavam aqui. Uma Rádio Record, uma Rádio Tupi, né? Dirigidas por dois comandantes muito, muito importantes, profissionais, conhecendo o que faziam, que era o Paulo Machado Carvalho, do Grupo Record, e o Edmundo Monteiro, da Tupi. Eram os verdadeiros donos da comunicação, pelo menos no estado de São Paulo. A Tupi era do Brasil todo. Você trabalhou lá, você se lembra. Ainda não existia a televisão. Me tornei muito amigo deles. Tivemos nossas rugas, tivemos nossas brigas, né, algumas mais fortes. Mas eu fui me dedicando à rádio, me apaixonando à rádio. E veio a campanha presidencial. E a rádio, então, foi de uma valia extraordinária. Nós tínhamos os titulares. Eu vou lembrando de nome e vou dando para você. Por favor. Nós tínhamos os titulares do Ritmo, que eram seis caboclos que se juntaram de diversos estados, você deve se lembrar. Ficaram numa pensão, afinaram-se e ficou um conjunto maravilhoso, um dos melhores do Brasil. Foram lá para mim. E nós começamos a fazer a campanha para presidente da República. Não era mais doutor Demar o candidato, por circunstâncias políticas, por outras coisas que não veio ao caso. Ele indicou Getúlio Vargas para ser Getúlio presidente e indicou Lucas Nogueira Garcês para ser governador. Um outro para ser senador, cujo Vergueiro, César Vergueiro, para ser senador. E a Bandeirantes já equipadinha, eu já controlando bem aquilo, já conhecendo, com esses artistas todos, né? Já tínhamos um bom índice de audiência. Ela serviu de apoio, inclusive para fabricar. Aquele tempo, você também deve se lembrar, os discos eram de acetato, você fabricava ali. Naquela noite, então nós fazíamos os jingles, as mensagens políticas e mandávamos para o Brasil todo. Eu tinha um rapaz lá de muito valor, que era o Renato Galão, que trabalhava na técnica, e eu cedi ele para o doutor Getúlio para ele acompanhar. Nesses comícios que eram feitos nas capitais, o rádio era muito precário. Era do tipo que eu tinha antes. Não transmitia, parava, engasgava, não vinha de lá para cá, vinha por telefonia. Então eu dava para o Galão, que era um cara da minha confiança, aí você vai com eles, está aqui o seu dinheiro, se não tiver lugar com eles, você se arrume, dorme no hotel, mas faça o serviço bem feito. De vez em quando ele passava por São Paulo para trocar de roupa e me dava o relato. Não é como era precário esse Brasil todo em comunicação. Terminada a campanha, Getúlio ganhou, Ademar ganhou, Garcês ganhou. Chegou a hora de eu ir embora e ir para os meus negócios, que eu já tinha abandonado, estava com um sócio que já estava triste com a minha ausência. Procurei o doutor Ademar e o doutor Ademar, meu querido sogro.
televisão. Aí veio a televisão. Terminado o período da rádio, um belo dia, o Dr. Getúlio me chamou. Rosado, eu, quando era garoto, aprendi a detestar o Getúlio, depois a gostar de Getúlio, depois tornar a detestar. É. E, no fim, vim conhecê-lo pessoalmente e fiquei encantado com aquele homem. Terminada a campanha, ele perguntou que eu disse, não, isso é uma contribuição minha. E ele fez uma coisa, no dia que ele tomou posse, ele nomeou o Galon para a Receita Federal. E o Galon foi, assumiu e fazia as duas coisas. Eu vou contar essa historinha, porque mostra a dignidade de uma pessoa. O Galon ia e disse, João, eu vou sair, porque senão você não me deixa, não. Você vai ficar aqui, você continua o negócio à noite. Você é moço, você trabalha de dia e trabalha de noite aqui para mim. Ele era um homem tão correto, né, que à noite eu não aguentava, eu ia embora. Eu deixava a rádio e eu fui o primeiro sujeito, o primeiro homem a pôr na rádio, né, 24 horas por dia, nunca mais saí do ar. Então fizemos isso, fomos os primeiros do mundo. E ela vivia 24 horas, a vida inteira. Parece nada, porque hoje muitas são assim, mas era uma trabalheira danada. Houve erros terríveis. E o... Eu disse, não, eu preciso de um homem de confiança que fica aí à noite. E ele ficou por muitos e muitos anos. E era um senhor, né, diretor, profissional, da Receita Federal. Quando acontecia qualquer coisa em São Paulo, onde lá é um lugar da maior importância, a chave era entregue para o Galon, que guardava aquilo com um zelo danado. A última vez que ele me pediu demissão, eu falei, não, você vai ter que pagar a indenização para mim, então, você não vai. Até que um dia eu deixei de... Até hoje somos muito bons amigos, ele foi uma das coisas boas que eu tive na vida. E nesse tempo todo que eu estou falando para você, desde que eu comecei, até esta época, até hoje, então, quantas pessoas vieram, outras foram embora, morreram muitos, desapareceram, homens de valor assim, extraordinários. A TV Bandeirantes se transformou numa emissora eclética e lançou... Aí eu precisava do canal da televisão. Então eu fui, o Getúlio perguntou, Saad fez a companhia comigo e nunca mais me procurou. E eu então fui ter uma entrevista com o Dr. Getúlio, e, além das amabilidades, tudo isso, que era um homem insinuante, encantador, disse, o que é que você quer? Disse, eu quero ondas curtas para cobrir o Brasil. E eu quero uma televisão. Ele disse, eu vou ver. E semanas e meses depois vieram as ondas curtas e depois veio a televisão. Aí eu comecei a me preparar para montar a televisão, só fui montá-la muito tarde. 1967. 67. Comecei em 64. 63, 64 comecei a construir. E construí uma televisão na qual eu pus todo o capricho meu. Porque todas as outras televisões que aqui existiam, que primeiro foi a Tupi, depois a Record, e depois as outras, eram lugares assim improvisados, um salão, um teatro, um cinema. E eu não, eu mandei que engenheiros estudassem, percorressem vários países para ver qual era o melhor padrão, melhor tipo de uma televisão. E nós construímos aí um prédio maravilhoso. Um prédio feito para a televisão, com as suas canaletas, com as suas defesas contra curto-circuito, contra incêndio, contra tudo, com caixas d'água, com hidrantes. E logo depois inauguramos a televisão, em 67, e fizemos uma televisão eclética. Passou. Ela tinha o esporte, que eu já vinha com ele da rádio, muito forte. Veio com o jornal, o jornalismo, que eu tinha ele muito forte. Nós tínhamos um Alexandre Caduque, que fez a nossa rádio uma academia, uma escola para as outras rádios fazerem o jornalismo
que foi feito aqui. Ele aprendeu com o famoso Sateta, que foi um dos grandes jornalistas que nós tivemos, meu amigo. Não sei se daí do lado aqui está lembrado dele. E nós fizemos um belíssimo jornalismo. Fizemos novelas. Bandeirantes fez muitas novelas. Hoje ela parou, até ontem ela parou. Hoje ela está recomeçando. Está recomeçando com uma novela já de qualidade. Mas fez nós shows fizemos. Também. Fez shows também. Fizemos shows, novelas, jornalismo, reportagens, políticas. Vamos, deixa eu prestar uma homenagem aí. Eu falei em Gilberto Martins, num Renato Galão, num Pedro Luiz para o esporte, no Mário Moraes, no Edson Leite, Murilo Leite, que foi um companheiro meu, não está mais aqui. A Ivanir Ribeiro, que ficou conosco na rádio, depois ela foi na televisão, chegou a fazer uma novela para nós, depois foi roubada pela Globo. A Globo tirava todos mesmo, quer dizer, foi sempre assim. Era uma lei do mais forte. Veio o Darcio Ferreira, seu marido, o Capitão Balduino de rádio, Vicente Leporácio, que muita gente se lembra dele, Fiore Gilhote, Rebelo Gil, Júnior, que foi meu diretor. Fizemos as novelas, a primeira novela foi Os Miseráveis, com Ademar Guerra. Fizemos um mundo de novela na televisão, com a Vancini, com Ademar de Moraes, com a grande Cacilda Baker, com Jorge Dust, com a Nair Belo. Geraldo Vietri fez o seriado da Dona Vietri Santa? Fez. Fizemos Cara a Cara com Vicente Santos, Pé de Vento, Todo Poderoso, Cavalo Amarelo com Ivanir Ribeiro, A Deusa Vencida com Ivanir Ribeiro, Meu Pé de Laranja Lima, lindo, com Ivanir Ribeiro, Lucineia Vai à Guerra com Jota Andrade, um homem muito especial. Os Imigrantes, que começou com o Rui Barbosa e ele interrompeu, levado pela Globo. E Os Imigrantes até hoje ainda é exportado e é passado. A Rosa Baiana, Os Adolescentes, Dona Santa, de Geraldo Vietri, Ninda Serpente, Jorge Andrade, Filha do Silêncio, Renúncia. Você vê que mundo de novelas nós fizemos. Braço de Ferro, Campeão, Sabor de Mel, Maçã do Amor, Casal 80, Casa de Irene, Geraldo Vietri. Fizemos programas maravilhosos, shows. Vamos lembrar os shows. Fizemos do Chico a Guerra Buarque. Dos Farrapos, a Guerra da Produção do Chico Buarque. Nós fizemos uma série muito bonita do Chico Buarque, daquele outro grande cantor nosso, o Diplomata, como é que chama ele? Fez o Toquinho. Vinícius de Moraes. Fizemos lindos shows que abarrotava os nossos teatros. E os programas de entrevistas e de jornalismo? Fizemos inúmeros. Vamos falar deles, das pessoas que fizeram? Vamos. Tivemos aí um Roberto Oliveira, que nós trouxemos, fizemos um belo jornalismo, uma bela programação onde entrava o jornalismo. Joelmir Betri. Tivemos Arapuã. Tivemos Jota Silvestre. O Jota Silvestre. Tico-Tico. Maurício Loureiro Gama. Marília Gabriela. Que está aí, bonita, formosa. A Hebe Camargo fez belos programas conosco, trabalhou, foi uma boa companheira. Flávio Cavalcante, Dercy Gonçalves, Chacrinha, Bolinha, Arapuã, hoje Paulo Henrique Amorim, Silva Popovic, Cláudio Petralha, que foi um dos meus grandes companheiros, ainda está comigo. Quero saber, aqueles cinco garotos, seus filhos, vieram também para cá. Meu filho começou primeiro, foi o Johnny. O Johnny começou e eu quis que ele começasse bem de baixo. Ele ajudou a catar prego aqui no tempo da construção. Depois ele foi para as rádios. Conhecer as rádios e todas as nossas rádios do interior. Então ele conhece-as todas, com seus diretores, suas famílias, seu pessoal, suas instalações.
modificou, reformou, modernizou, botou equipamento novo. Hoje essas estações têm o mesmo equipamento que tem em Londres, Paris e Nova York. Ele depois veio para a televisão, desde o começo, aprendeu. E hoje o Johnny é um grande companheiro meu, né? Geral, é um dos homens que conhece muito televisão no Brasil. Eu considero ele o terceiro, o quarto homem de televisão no Brasil. Formou-se aqui. O Ricardo, mesma coisa, na parte administrativa. E a Nonô? A Nonô, uma grande companheira, está aí sempre presente. E a Márcia, que fez o Dia a Dia e que é um programa que já tem muitos anos, eu não sei quantos anos, e ele cobre todo o Brasil. É um programa bonito, é um programa de atualidade, querido por todos. Então, meus filhos vieram trabalhar comigo, menos Marisa. Marisa ficou olhando minhas fazendas, porque além de homem de televisão e de comunicação, minha vida, eu gosto muito de comércio, construção, e eu tenho algumas fazendas, eu crio e eu planto, eu gosto. Todo sábado eu saio, sexta, vou ver uma das minhas fazendas, onde eu me renovo, me retempero. E tenho todos os problemas de uma fazenda, de um fazendeiro, as lutas, os preços, os valores. Sei o que passa um homem da pecuária, sei o que passa um tirador de leite que vem quase que desaparecendo do mapa do Brasil. Tenho lutado, tenho usado meu jornalismo, me dado apoio a esses homens que defendem o leite, que façam que o leite que vem para cá hoje vem do estrangeiro, vem da Argentina, vem do Uruguai. E o leite em pó, então, vem até da Austrália, vem de toda parte. Onde eles produzem aquele leite em pó, mandam para cá para pagar em 25, 30, 40 meses. Olha, isso está tirando o emprego do homem brasileiro, do lavrador, do pecuarista brasileiro, que é um mundo de homens, um monte deles, pequenos. Não aguenta uma concorrência dessa. Então, eu sou também um homem de comércio, um homem de lavoura, um homem... E a Marisa é quem cuida dessas fazendas minhas. Né? Cuida com muito esmero, com muito cuidado. Para quem se formou em veterinária e acompanha a modernização, é tudo com computador. De fato, é uma beleza. Teve tempo ainda de ser presidente da CMTC? Fui. Quando nós ganhamos uma eleição difícil de ganhar, de prefeito, o doutor Demar tinha voltado do seu exílio, ganhou todos os processos contra ele, mas estava no governo um adversário, naquela ocasião, um adversário temível nosso, que era o Eugênio Quadros, né? E que pegou todas as televisões, todas as rádios, e disse, aqui é o governador que está falando. Eu não quero uma palavra em prol do Ademar. Eu quero que falem isto dele. Né? Ademar é pior que lepra. Acho que alguns se lembram desse. Então, um moço que trabalhava numa estação e foi obrigado a fazer, a ler esse texto, ele se revoltou e disse, não leio, e foi despedido e foi bater na minha casa. De São João, eu acabei de ser despedido porque eu não li esse texto. Eu achei um assinte, uma agressão, uma injustiça. Eu falei, então você vem trabalhar comigo. Ele veio trabalhar comigo, ficou 20 anos comigo. Bandeirantes hoje é internacional. Bandeirantes hoje, nós fizemos a nossa televisão. É isso, é muitos anos, a gente fica lembrando e depois entrecorta. Volta para... Mas eu inaugurei a televisão em 67. Em 69 ela pegou fogo. Foi um incêndio criminoso e a estação foi feita para se defender de qualquer acidente, mas menos de uma bomba incendiária. Então jogaram 3 bombas incendiárias e ela se destruiu toda. E coisa curiosa, a televisão, minha televisão não estava no seguro naquele tempo.
Claro, eu estava duro, estava pronto. Tinha gasto tudo na implantação da televisão e ainda estava gastando para implantar já o canal. E tivemos que recomeçar tudo de novo. Recomeçamos, fizemos de um processo, um papel, um decreto que o governo deu, fizemos uma nova televisão no Rio de Janeiro. Criamos, montamos e lá ficou um belíssimo mercado de trabalho. Fizemos uma televisão em Curitiba, fizemos uma televisão em Presidente Prudente, temos uma em Porto Alegre, essa nós compramos. Fizemos uma televisão, montamos uma televisão na Bahia. Quase que fizemos, só tinha um resto de televisão, que era a Vila Rica de Belo Horizonte, e nós transformamos na TV 13 Bandeirantes de Belo Horizonte. Uma das belas televisões brasileiras, como construção, como eficiência. Atinge, presta um belo trabalho àquela população. É uma estação toda ela dirigida a Minas Gerais, que é uma das coisas, uma das teorias nossas, uma determinações nossas. Cada estação vive o seu estado. A do Rio de Janeiro é carioca. A de Minas é mineira, puxa por Minas. Então, cada vez que aumentava a minha rede, não aumentava São Paulo, a rede de São Paulo diminuía, porque ia ficando menos paulista e mais brasileira. Né? Temos uma rede hoje com as outras estações que são coligadas nossas, que cobre 100% do território brasileiro. É um orgulho que nós temos, devo isso aos meus companheiros que trabalharam comigo, muitos aqui não estão, o Murilo Leite, por exemplo, que ajudou a montar uma Belo Horizonte, e de cuja memória eu recinto quase que todos os dias, me lembro com muito carinho, de inúmeros companheiros que estiveram aqui e hoje foram embora. Alguns estão em outras estações também, eu desejo a eles o melhor, um abraço carinhoso, um abraço de prosperidade, mas muitos já foram. Desapareceram, são muitos anos. Ainda tenho funcionários aqui com quase 50 anos de casa e são úteis, são formidáveis. Pega o Muíbo Curi, por exemplo, é um profissional excelente que até hoje tem 50 anos comigo, Vidal Alves. Isso é difícil. É raro. Senão que o funcionário é bom. Na sua opinião, então, o que é ser esse líder que você é? Como é que faz para ser esse líder? Eu sei que eu sou persistente, sou humilde, erro, e quando eu erro, eu volto atrás, eu corrijo, eu dou uma mão à palmatória. Gosto de errar depressa para acertar o mais depressa possível. Vivo aqui, nessa sala que você vê, eu passo a maior parte da minha vida. Eu só saio aos sábados, sexta-feira de noite, para ver minhas fazendas. Do contrário, eu fico aqui a manhã toda. Saio de noite e meus filhos continuam. Trabalham como poucos. Quer dizer, não são filhos que estão aí, são funcionários. São pessoas que amam, são amados, respeitam, são respeitados. Foi um meio de aprender muita coisa. A televisão é mais rápida, o rádio e a televisão são mais rápidos, mais dinâmicos. Acontecem as coisas, você sabe disso. Né? João Saad, qual um hobby que você tem? Sim, eu gosto muito de ouvir a Rádio Bandeirantes, eu entro no meu rádio, já ligo, viajo por esse interior, durmo com ela na minha cabeceira. Minha mulher, Marilena, fazia isso também, vivia com a Bandeirantes, era uma paixão. E outras paixões eu gosto. Há programas da TV, da Rede Bandeirantes, fora do país? Muitos. Você vê que eu dei um número grande de novelas. E agora nós voltamos à novela. E esse detalhe eu queria dizer para você.
A gente está voltando novamente para a novela com um elenco muito bom de veteranos, de homens que vieram de outras estações, homens que eu namorei há muito tempo, que eu queria que viesse para cá. Hoje estão aqui, estão fazendo. Vamos fazer uma novela, tenho certeza, vai ser uma linda novela, bem brasileira, né? Vai dar a história de um estado, um grande estado da federação, que é o estado de Minas Gerais, mas ela é eclética, ela vai dentro de poucos dias para o ar, e nós já vamos pensar na segunda, vamos pensar na terceira. Bandeirantes hoje está procurando o público feminino. Né? Por isso mesmo, ela tem aí a Silvia Popovic. Tem a Silvia Popovic. E esquecemos de um grande nome do esporte, que é o Luciano Duvalli. Luciano Duvalli, um grande companheiro e um grande homem do esporte, que ajudou o esporte da Bandeirantes a se tornar maior do que ele já era. Nós fomos buscar novas modalidades de esporte, de lazer. Uma coisa curiosa, snooker, é uma coisa que poucos ligam para isso, né? Tinha desaparecido. Eu tinha uma mesa na minha fazenda, quis consertá-la e não sei porque não tinha. Todas as fábricas, a Brose, o Tap de Ouro, as famosas, estavam fechadas. E um belo dia eu assisto, sem eu saber que estava acontecendo isso. Foi até na praia, assim, um programa da televisão de snook, com o Zé do Chapéu. E eu falei, meu Deus, será que dá? Pois deu indústria, deu índice. Abriram-se indústrias de snook no Brasil. Começou a se fabricar mais. E eu então mandei consertar a minha televisão, acho que com a Brose, com a Tap de Ouro. E ela me pôs aquilo em ordem e eu encomendei uma menor de carambola. Quando eu quis pagar, disseram, não, senhor sabe, o senhor não vai pagar. O senhor reabriu, a Bandeirantes reabriu a fábrica. Então você vê o basquete, não era, porque o futebol é o nosso esporte rei. É o mais amado, mais adorado, joga-se daqui no Amazonas, no Pará, em qualquer terreno que tiver, qualquer terreno estão jogando futebol. Porém, nós fizemos reviver, né? E foi com a vinda do Luciano, que foi entusiasmo, o basquete, o rock, o boxe. Nós fizemos com que o esporte ocupasse uma das colunas da Bandeirantes. Né? João Sadi, que foi aquele mascate, que é aquele papai pecuarista. Que foi o mascate. E eu não fui, eu já fui viajante com meu carro, cara do último tipo. Papai que teve uma vida bonita, de homem, dura. Né? Dois, três dias depois do Brasil, ele falou, meu tio, eu não vou ficar aqui. Então ele arrumou para ele um cavalo muito bom e dois burros para ele carregar a mercadoria e entrar por aquelas fazendas, por aquele interior, né? A vender, a crescer, a sustentar. Né? E aprender o português, sem saber falar o português, papai despejou aqui no Brasil, foi lá para Mato Grosso, entrou por esse interior afora, fez um bonitão, é um bruta, foi um bruta de um homem. Eu quero que perguntar, e aquele rapazinho que não quis depender do pai e que fez a faculdade mais ou menos, tanto que não me respondeu, eu esqueci de te não falar, terminou a faculdade. Eu te esqueci de falar da faculdade. Pois é, eu me um belo dia. Seguinte, dá para falar ainda? Dá para falar ainda. E um belo dia, estou com os meus dois meninos, o Ricardo, o senhor Ricardo e o senhor João Carlos, Johnny. Péssimos nos estudos. Não iam passar. Os boletins já estávamos outubro, e pelo que indicava, eles não iam passar. E o que fazer com esses meninos? Bater hoje não se bate mais, né? Passar pito, sei eu, se adiantava. Minha mulher veio me dizer do problema, e eu bolei uma coisa engraçada. Eu estou com um tempo, não vou inaugurar a televisão esse ano. Eu transferi para outro ano. Quer saber de uma coisa? Eu vou fazer uma coisa que eu sempre quis fazer. Eu vou me candidatar
a Faculdade de Direito. Mandei ver a São Francisco, estava fechada. São Paulo já tinham terminado. Só tinham duas faculdades. Tinha a de São José dos Campos e de Mogi das Cruzes. E optei por São José dos Campos porque era caminho da minha fazenda, que fica em Pinda. Era melhor. Também tinha uma rádio lá, tudo isso. E conhecia melhor. E tirei uma licença aqui na rádio. Pus um pijama e levei para minha casa todos os livros, com um professor que me deu uma orientação, e comecei a estudar, e eles se espantaram e foram perguntar para a mãe o que o velho tem e que deu nele de estar aí estudando. Não é? Eu disse, ele vai tentar fazer o direito, né, na faculdade, e agora, nesses 2 meses, e acho que ele vai passar. Eu não sei, vida, aquilo deu para eles um senso de responsabilidade, de acanhamento, de vergonha, que eles voltaram para o livro, então eles estudavam numa sala e eu na outra. E eu passei na faculdade de Direito, e os dois passaram também lá nas suas escolas. Né? Depois que eu passei, eu vi que tinha meus companheiros que queriam que eu continuasse, que a televisão fosse inaugurada naquele ano. Eu havia passado, eu estava contente, andando com gente jovem, coisa mais gostosa, né? A maioria lá, tudo meninos e meninas, moços. Mas aí eu chamei o diretor da escola, falei, olha, eu prestei exame, passei, mas eu não vou poder continuar, porque eu vou abrir a televisão, não vai dar tempo. É só, o senhor vai, nós vamos fazer uma coisa para o senhor, nós queremos que o senhor vá. Sabemos que o senhor, ao se formar, não vai tirar o lugar de ninguém. Não vai ocupar o lugar de ninguém. É mais para o saber, porque eu acho que o direito dá ao aluno, ao homem, um saber maior. Ele é eclético, ele é geral, ele é tudo. E eu comecei a fazer isso. Então, eu ia para São José, largava aqui minhas coisas, faltava um pouco. E quando eu ia fazer meus exames, eram tão medíocres. Eu não estudava, eu não tinha tempo, fazia uns exames. Me chorou com os meus, como se diz hoje, né? Muito ruins. Mas dava para tirar meus 4,5, 5, 5,5. Dava uma coladinha de vez em quando. Estávamos na época da Revolução. E o diretor falou aqui, se você precisar de uma ajuda assim, devido ao seu caso excepcional, não, eu não quero, eu agradeço, eu sou muito grato, mas eu não quero, eu vou tentar, e se não der, eu vou embora, eu não preciso disso. E eu passei para o segundo ano, eu passei para o terceiro ano, fiquei espantado, mas com notas sofríveis, péssimas. Uma ou outra colega me ajudava, ia lá, tomava aula um dia ou dois antes das provas, e aquilo ficava na minha cabeça, eu sempre tive boa memória. Aí eu passei para o terceiro ano e eu já tinha conseguido aqueles objetivos. Não estava dando mais. Eu não tinha tempo material para isso. E uma coisa curiosa, estamos em tempo de revolução. Houve dentro da escola um atrito qualquer entre as facções que tinham lá. E eles foram chamar um comandante que tinha lá em São José, da escola de aeronáutica, que era um homem muito severo, muito enérgico, deram uma denúncia, e eles foram ver que devia ter alunos lá que passavam na camaradagem. Né? Eles foram, não sei se encontraram de alguém, mas como chegaram, eles foram direto na prova de João Jorge Sati, foram direitinho na minha. Quando eles viram aquelas provas medíocres, com aquelas notas sofríveis, né? Que talvez até tivesse um pouquinho de coração do... Estão vendo que não houve nenhum delito, não houve nada. E eu não aceitei porque se acontecesse isso, e eu sei que eu ia ser massacrado, eu ia passar por uma vergonha imensa, principalmente para mim mesmo. Então eu deixei, cursei até o terceiro ano, e voltei a fazer a minha rede de televisão, a aumentar
a fazer crescer esse gigante que aí está. Hoje, olhando para trás, vejo companheiros que estão comigo, companheiros que estão entrando, a gente procurando, mas sempre à procura. Televisão necessita de talentos, né? E talento não tem idade, talento é talento. É verdade que se busca mais nos jovens, isso aí é um instrumento, é um sistema de comunicação que está muito ligado ao jovem, ele já cresce ligado. E o mundo que nós estamos vivendo hoje, a época que nós estamos vivendo hoje, a transformação que já existe no mundo inteiro e agora está vindo para o Brasil, né? De cabo, de telefonia, de televisão e rádio digitais. É um avanço fantástico. E o Brasil está acompanhando. E a Bandeirantes, com todas as suas estações, está pondo exatamente esses equipamentos. Estamos lutando, acompanhando o progresso do Brasil com o progresso da Bandeirantes. Acho que a nossa obrigação é essa. Acho que ainda falta um estudo, um acerto de contas em que esses veículos de comunicação possam educar, ensinar, alfabetizar toda essa imensidão, toda essa multidão que nós temos de analfabetos. O analfabetismo é uma coisa terrível, a ignorância é uma coisa terrível. Daí não tem saúde, não tem nada. E através disso, não é com mais escolas, o não consegue fazer o número de escolas e não consegue fazer o número de professores aptos para isso. Para fazer isso por televisão é mais fácil, por rádio é mais fácil. Eu acho que o destino, um dos destinos do nosso ramo de atividade é ensinar isto ao povo, é a educação. Daí vai originar tudo. Eu vou ficar feliz o dia que nós estivermos passando em qualquer canto do país salas de aula improvisadas com aparelhos de televisão lá, ensinando esses homens, mas principalmente a molecada. O homem é mais difícil, ele é mais teimoso. Mas a molecada que cresça alfabetizada, que crescendo alfabetizada, ela já quer calçar, ela já quer tratar dos dentes. Esse é um dos problemas que nós temos. Eu que viajo pelo Brasil todo, eu me entristeço e eu fico horrorizado de ver que dentro do meu estado, imagine nos outros estados onde eu vou também, aquela juventude toda sem dente, parece que não é nada, mas é um prejuízo enorme para uma moça, para um moço que vai crescer analfabeto. Nós só teremos chutado para fora a dengue, chutado para fora a miséria, a falta de plantio, a melhor produção de leite, igual o que o argentino faz, igual o que o europeu faz, igual o que o uruguaio faz, não são melhores do que nós, com educação. Então, um dos grandes ideais meus, uma das grandes coisas pela qual eu converso, dialogo, sempre nos termos mais camaradas com os meus companheiros, é procurar fazer e ter a responsabilidade de escolher as pessoas que não levem ao mal, que não levem à ignorância, que não se misturem e não se nivelem com a ignorância, com a estupidez, com a falta de, com a falta de educação. Eu acho que é um papel muito grande que as televisões brasileiras, principalmente agora, com essa enormidade de canais que vem vindo aqui, vai se poder fazer alguma coisa nesse sentido. Doutor João Saad, o que é Deus para você? Isso me deixou apertado. Uma coisa que eu encontro em toda parte.
mais uma vez.